All right, hello everybody, and welcome to the second talk for our speaker series, Connecting Disability Scholars at Western and Western University and Affiliates with UFSCI. We do not have live captioning for my introduction, so the transcript in both English and Portuguese is in the chat. This speaker series has mentor matching framework, where both scholars are serving as either mentors or mentees, sometimes both, within our international collaboration. Today, we have Brazilian anthropologist at the Universidade Federal Santa Catarina and postdoctoral scholar, Dr. And she is also the postdoctoral scholar, Anaí Guedes Gemelo, and Western anthropology doctoral student, Matthew Hazandes Medeiros. The topic is Brazilian disability activism in the Bolsonaro era. For access reasons, Anaí's lecture has been pre-recorded in Portuguese and is available with captions right now only in English. But when it's recorded, when we post the recording, it will be available in English and Portuguese. Apologies if the captions don't exactly match her talk, especially at the beginning. We are still working on it. Look in the chat where we can hopefully post an access copy of the talk and live captions missing from the video. Matthew's presentation and subsequent questions and answer and the subsequent question and answer and discussion will be live captioned in English with auto-generated Portuguese captions. So the live captions are going to start after Anaís' talk. And we'll fix any errors that come up in the captioning before we post the recording. Please be patient as we ensure that the question and answer and discussion is accessible to Anaí and to everyone. Now I'm going to share the screen and begin Anaí's presentation. Pessoal, boa tarde a todos e todas. A minha apresentação tem como título provisório, é um título provisório, teve essa como toque do governo Bolsonaro. Eu estou pensando o primeiro esforço para situar um debate, só para aquilo, porque é um feno conversado há algum tempo, marca feno, que a gente tem pensado, como a deficiência se sendo apropriada nos discursos práticos do governo Bolsonaro. Então, assim, deixo claro que é um trabalho em andamento, uma publicação em pleno, que é um título, por enquanto, é professor de deficiência como toque do governo Bolsonaro. Então, eu preciso primeiro situar vocês em pelo menos três coisas minha fala. A primeira coisa é que eu vou situar um contexto do debate da deficiência no bolsonarismo. Quando eu falo de bolsonarismo, quero dizer bolsonarismo entre aspas, porque é uma categoria, eu não, uma categoria de situação, eu não vou atrapalhar essa categoria, mas é uma categoria que já se usa as redes sociais e por várias pessoas que têm do campo das ciências sociais, que tem o status, a categoria de bolsonarismo para refletir, mas eu aqui não vou entrar nesse debate dessa categoria. Me interessa mais é situar o contexto de parte da deficiência do bolsonarismo, que é um governo Bolsonaro. Aí, a segunda parte, eu vou explicar o que é surto nacionalismo, os conceitos de surto nacionalismo. E a última parte é trazer alguns exemplos para a gente pensar as implicações do bolsonarismo para as pessoas com deficiência. São implicações que são marcadas pela interseção com outros marcadores sociais da esfera. Eu não vou ter tempo para falar de tudo, então vou citar apenas alguns exemplos, tá? Então, uma coisa que é preciso deixar claro
é que situar qual é o problema de pesquisa que eu estou pensando. Mais uma vez, como eu destaquei no começo, é pensar profissionalmente. O problema de pesquisa é pensar assim, quem estuda com o governo Bolsonaro, Bolsonarismo não está levando em consideração a deficiência, como torque, consciente, torque pelo governo Bolsonaro, que é torque, assim, eu marco principalmente, e assim tem pensado esse consciente, torque nos ensinos e frente, o efeito, porque quase parecido com o fetiche, mas é efeito, ou seja, o governo Bolsonaro usa a deficiência como torque nos sentidos se usar uma parcela da população com deficiência, especialmente as pessoas surdas que não se reconhecem identitariamente como pessoas com deficiência. O objetivo disso é desvirtuar, desvirtuar o foco da perseguição política a qualquer pessoa, organização ou um coletivo que são críticos ao governo federal. É se apropriar dessa imagem para desvirtuar um foco do debate, para ser assim, nós, governo, nós preocupamos com os instruídos, mas eles usam, o governo usa a deficiência para isso. Então, assim, nós de seres, marco o café, usar as bandeiras e ainda está de deficiência, como toquei, equipare a dizer que a discussão sobre deficiência, por exemplo, que emerge em determinado local, ela é tratada de modo superficial, exatamente para funcionar como uma maneira de criar o alívio para nos dizer fio, mas nós falamos sobre isso. Em outras palavras, nós nos preocupamos com os instruídos. Eu estou falando isso no sentido de como é que o governo Bolsonaro pensa que propagar, fazer a sua propaganda. Nós nos preocupamos com os instruídos. Para mim, isso aportar, a meu ver, é uma prática de consciente que eu não consigo pronunciar livre, crime fácil, não sei, crime fácil, e que é, vamos dizer assim, uma tentativa de tradução, é pintar se tem deficiência, o governo pinta se tem deficiência, o sentido de fazer da deficiência, a caritar-se, passar a mão na cabeça das pessoas com deficiência. Eu estou falando de uma forma simplificada, até porque não vai dar tempo para aproveitar esse espaço. Então, assim, eu quero situar o contexto do espaço, tá? O taxa da deficiência pelo governo Bolsonaro. Então, no Brasil, desde maio de 2016, sobre o governo de Temer, tem havido surgimento, o retorno da austeridade, o relaxamento das políticas conservadoras regressivas para pessoas com deficiência e políticas da deficiência que estão sendo diluídas. E a gente está vendo o desmonte de várias políticas que foram arduamente conquistadas durante o governo do PT, o governo do Lula e da Dilma. E em outubro de 2018, o candidato ultradireitista e capitão da reserva do exército brasileiro, Jair Messias Bolsonaro, e foi eleito com 55% dos votos válidos. Bolsonaro emergiu fortemente como uma figura popular após o momento de desestabilização política gerada pelo golpe de Estado de 2016. Ele é conhecido como ferreiro defensor da ditadura militar no Brasil. E a ditadura foi no período de 1964 a 1985.
E, né, foi, fechou da ditadura militar e da prática da tortura contra adversários políticos do regime militar no Brasil, enquanto que a estátua, a presteça, enquanto ele era que a estátua, a presteça, ele fez uma campanha massiva pela internet nos últimos 2 meses antes das eleições para a Chile, principalmente por Mano Tours, orquestrado e massivo, tipo Focus, o aplicativo e o WhatsApp, o aplicativo do WhatsApp. As Focus eram direcionadas contra um candidato, o Polesteiro, que é um Fernando Atos, que é um principal adversário no interesse do mesmo partido, Lula e Dilma. Apesar das abundantes evidências de que a campanha de Focus, o WhatsApp violou a lei eleitoral no brasileiro. Bolsonaro conseguiu capitalizar um certo populista de direita usando discursos como combate à corrupção, a posse de armas pela cidadão comum e a eliminação dos ativismos e grupos minoritários. Na sua retórica, ele prometeu mais sãos, educação e segurança pública, e ao mesmo tempo em que buscava fomentar o apoio a uma política de aprofundamento da austeridade fiscal, que já estava sendo produzida pelo governo Temer. O governo Bolsonaro é um aprofundamento, uma consequência do que já estava sendo feito pelo governo de Michel Temer. O Bolsonaro tem outra coisa que é muito importante a gente destacar do governo Bolsonaro, a interseção com a eleição. Por quê? Porque o Bolsonaro, e na campanha dele, e no governo dele, ele se fala dos valores cristãos, como a defesa da família cristã e a proibição do aborto. Com isso, ele ganhou apoio de parceiras estratégicas da população brasileira, incluindo pessoas com deficiência. É particularmente notável a ampla adesão e votação dos surtos de Jair Bolsonaro, em parte devido ao fato de sua esposa, Michele Bolsonaro, ser evangélica e atuar como intérprete de língua brasileira de sinais na Igreja Batista Atitude, que é uma igreja pentecostal, que ela fazia as traduções, a tradução das pregações em libras. Esse dado é indicativo, é o indicador do papel preponderância que as igrejas evangélicas, protestantes, pentecostais e não pentecostais também tiveram e têm na história da língua brasileira sinais do Brasil, por meio da participação dos seus achados e ressortes, atuando como intérprete e lembre-se, tem o autor chamado César Augusto Assis Silva, que ele fala, da parte dele, que ele fala que a atuação desses achados e ressortes extrapolou os limites da atuação das igrejas evangélicas protestantes, com a participação desses axés no surgimento de um movimento surdo brasileiro, na formação da cultura surda e na emergência também dos estudos surdos como um campo de estudo acadêmico no Brasil, e também da constituição de um mercado da língua de sinais, mercado da língua, com todos os seus axés e ressortes atuando principalmente como intérprete, chilepres, de fato, grande parte da produção acadêmica brasileira sobre surdez foi produzida por esses achados com a trajetória e ressortes protestantes, bem como de cargos públicos e institucionais que estão relacionados à surdez, foram e são, e muitos cargos ocupados também por esses achados por muito tempo. E posso ou não, se falei,
poste o nome dele, se falito, falei, ele está de secret, ele chorcha nessas situações. Se falar, ele tem chapalado, ele chorcha. Todo esse contexto se referou no discurso e livros da primeira turma, Michel Bolsonaro, que durante a cerimônia de posse, Bolsonaro, em 1º de janeiro, 2036. Esse discurso dela parte desse pressuposto, quando o governo Bolsonaro usa o exemplo dos surtos para dizer que se preocupa com os instruídos. Isso é parte estratégica das práticas de crime fático, que é pintar de tempo certo a propaganda ideológica do governo Bolsonaro. Posso passar um próximo slide? Então, assim, quando eu falo surto nacionalismo aqui no exemplo da apresentação que eu mostro aqui, um pátio pentecostal, um pentecostal, porque apesar de eu não me aprofundar nesse debate das linhas protestantes, eu estou destacando as linhas pentecostais, não pentecostais também. A gente quer enfatizar esse projeto justo nacionalismo, mas a gente pensar os instintos do conceito como uma categoria analítica. E a analogia homo-nacionalismo. Homo-nacionalismo é um conceito de uma teórica que chama Chasp Boar. Ela tem um livro, posso passar um post, Miss Ela tem um livro chamado, eu vou até fazer uma tentativa de tradução, porque é um conceito dela. A empresa terrorista, a empresa é um conceito muito complicado de traduzir para o português, mas vamos traduzir de uma maneira simplificada. A empresa terrorista, homo nacionalismo e tempos que. Então, assim, um conceito de homo nacionalismo é um conceito. Então, eu estou pensando justo nacionalismo, pois a Lalutinha, que é homo nacionalismo, é um urso sistemático dos direitos de LGBTI para produzir uma imagem democrática e inclusiva de uma nação, no sentido de Estado-nação, no sentido de produzir uma imagem democrática e inclusiva de uma nação que, na verdade, é xenocida, desde qual maior exemplo, pai que faz, que é o Lafarge Orsa. É um Estado, maior exemplo de homonacionalismo é o Estado de Israel. Então, assim, Big Fast, que é uma tradução de Lafarge Orsa, que é estruturante, eu gostei, que explica a estrutura do homonacionalismo. A teórica que ela discute a estratégia da propaganda progressista do Estado de Israel, como defensor dos direitos da população LGBTI, ao mesmo tempo que escamoteia a violência estatal da ocupação da Palestina, promovendo deliberadamente a dissimação ou o aleijamento da população palestina, ou seja, quer ser que ela faz força, ela faz o sangue do palestino, o pai do ativismo LGBTI do norte global. Então, o transporte de parte para o conceito de grande parte, que não seja pintasse de tempo certo, que foi um conceito traduzido por Guerra Palmeiro e Moscou. É um outro exemplo que a gente pode pensar, é o mesmo Estado de Israel, por isso que está a assistência social, mostrando que mostra, querendo mostrar, passar uma imagem de preocupação e se preocupa com sua população, com deficiência, mas ao mesmo tempo que serve
ajustes, estratégias militares de atirar para matar ou aleijar a população palestina. Assim é fácil concluir, porque políticas de austeridade global tendem a promover escoceses pintados de vice-versa, porquanto a produção de corpos mutilados por Israel promove todo o mercado global da reabilitação na faixa de Gaza e Cisjordânia, que é o território da Palestina. Então, assim, o termo crime fascista, grave fascista, iria estruturar-se do surto nacionalismo, se está por essa analogia ao homonacionalismo, pique e diga que há a sobreposição do urso de pau do Estado de Vizcerra em detrimento dos direitos de outros grupos sociais. Então, é assim, pintar de Vizcerra quer dizer se apropriar, sobrepor pau do Estado de Vizcerra para aniquilar os direitos de outros segmentos sociais. Posso passar um próximo? Eu queria dar o exemplo. Deixa prático. Espiritualidade de eficiência. Quando a gente fala de espiritualidade de eficiência, é também se apropriar da intensidade de pessoa com deficiência para fazer alianças com o status genocida, o status textual. Aqui eu estou usando exemplo, por exemplo, da deputada, ex-deputada federal, Orsinha Datafol. Ela é uma mulher com deficiência física. Ela foi presidenta da Datafol, que é a Associação dos Deficientes Físicos do Estado de Alagoas, localizado em Maceió, que é a capital do estado de Alagoas, que é na parte do Nordeste brasileiro. A Orsinha Datafol, ela teve uma curta passagem de 1916 a 1917 como secretária da Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência durante o governo Temer. E ela ficou esse breve tempo. Quando ela saiu, foi para reassumir como deputada federal, porque ela estava como suplente. Daí ela foi chamada e reassumiu como deputada federal até o final do mandato. Mas aí depois estava para acabar o mandato dela. Ela se candidatou à reeleição, não conseguindo a reeleição. Aproveitou uma oportunidade para surfar na onda da ideologia de gênero. Ela fez, na passagem dela como deputada federal, ela propôs projetos de lei de sua autoria para proibir a masturbação. Projeto estava sendo chamado em força, em pornografia. Ela surfou na onda da ideologia da escola sem partido. Em vez disso, a capitalização em torno da cruzada antipornográfica e reteu o convite da ministra de Estado, Tamara Alves, para assumir o lugar da tia Elo como secretária adjunta da Secretaria de Polícia para Mulheres, vinculada ao Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. Se trata de uma pessoa que ouça a sua condição de que deficiência. Essa coisa para pintar de deficiência, como eu acabei de falar antes, é um quê que pontou a favor da terceirização irrestrita, da terceirização irrestrita, e aquele debate da reforma trabalhista, e pontou a favor da PEC do teto dos gastos, e aquela PEC que reduz os gastos com a saúde e a educação. Votou a favor disso, segundo turno, elogiou a reforma da Previdência, mas estrategicamente criticou a ilusão do benefício da prestação continuada na proposta. Ela tentou a reeleição
E 2018 não conseguiu isso, e fiz cabeça e refleto, apertas de apoio para o próprio deputado, que era também, se este fato não, terrorista, nos anos 2000, e possibilitou com que algumas figuras encaixadas do movimento de pessoas com deficiência, anos final da década de 1979, até os anos 1990, e essas figuras pudessem ascender na vida pública, política, institucional brasileira. O fato dela ter riscado a ilusão do benefício da prestação continuada na reforma da Previdência foi uma tentativa de reconquistar a parte popular do destino que ela havia perdido. Então, assim, a gente tem pensar como projeto dela. E força assim, por Latino, faz o aceno para o governo Bolsonaro e uma chocada política que acena a extrema-direita brasileira e faz parte da moralidade persecutória do que é aquela proposta do Escola Sem Partido. O Escola Sem Partido foi derrotado pelo Supremo Tribunal Federal não faz muito tempo. O que importa dizer aqui é que a Argentina utiliza da identidade de pessoas com deficiência o seu parceiro, por isso, parlamentar, para mostrar a que força ser está disposta a pôr as cabeças e colocar, inclusive se colocar de modo identitário. A avaliação aqui é que é preciso não subestimar as pautas identitárias, como se elas fossem apenas pautas da esquerda, elas também são pautas que estão sendo apropriadas em contextos fascistas por agentes do Estado. Bolsonaro é o exemplo, a Tamares é o exemplo disso, a Tamares é o maior exemplo disso. Então, quando se apropria da bandeira identitária, a extrema-direita se apropria de ti, mesmo que seja num contexto, como dizer, um governo democraticamente legitimado, a gente sabe que é uma perspectiva sustentada pelo autoritarismo. Isso é uma coisa que o Marco Cafeiro tem sustentado. Ele diz que um dos fundamentos do golpe é a derrota moral do Jeremias. Qual é o Jeremias? O comunismo, a mamadeira de piroca. Fala as pautas que o Bolsonaro tem levantado, como isso, as ciências humanas, para ele, se é inimigo ideológico. Isso significa um alteramento, captura programática e estratégica de bandeiras progressistas da esquerda, como se elas fossem imorais. Então, eu quero, então, outros exemplos finais para mostrar como a Arsina da Atefão tem surfado nessa onda, se faz ver aquilo que eu estou chamando de pintar de deficiência. Isso, para mim, estrategicamente, faz parte do contexto surto nacionalista. A gente tem que pensar o conceito de surto nacionalista como estratégia para pensar leis manda-chuva, como se a pauta da RGT falasse para todos os Desculpa, para todos os tipos de deficiência, tá? Então, assim, posso passar um pouco, me esclarece. Na matéria, acho que eu não vou falar muito, não vou ler, vocês podem ver a deputada com esse projeto de lei. Para ela considera mais do parceiro um tema impróprio para autorizar, mesmo para autorizar. No seu projeto, nem a gente só pode formar esses atores sobre o tema. Pode passar. É uma fala dela que se encontra nessa matéria que eu passei para vocês. Ela fala assim: a lei não permite a professores ou a gente só ou qualquer outro servidor público ministrar ou apresentar temas da sessão de assunto a crianças e atores abordando conceitos impróprios, um complexo, uma masturbação, policâmbio, sexual, bissexualidade,
prostituição, entrou sem conhecimento da família ou até mesmo contra as orientações dos responsáveis. A paranoia é em cima disso, porque tem propagado a escola sem partido, ela fez o conceito, então ela tinha chefe, achou que é um projeto para esse cheiro na escola, como se achasse nossos professores do campo de cheiro, a gente ensina isso. Então, assim, é uma paranoia moral. Posso passar. E quero tal de outros sempre que eu tenho encontrado os próprios discursos que a Arcinha estava de falando, tem se apropriado de cartazes que eu mostro aqui, se a propina está de eficiência para justificar por que não teve ser feito o aporto. O aporto, por exemplo, no contexto do circo, que tem sido tem parte atual, o que esse cartaz sugere, é que sugere práticas que criam práticas, porque a apropriação dos direitos das pessoas com deficiência para limitar ou barrar os direitos reprodutivos das mulheres, o parte do aporto, não, se ela é possível aproveitar, vai ter o doutor Cito este debate para mostrar a complexidade do tema, inclusive pelo fato de debate do aborto no contexto do circo não ter sido uma pauta de coletivos de mulheres com deficiência, mas é importante em Galatas 3 enfrentar esse tipo de debate, porque envolve dois grupos sociais que pressupõem que os direitos dos dois grupos se contrastam, que eu, na minha perspectiva, eu acho que não, mas não me interessa aproveitar de ter parte hoje. Me interessa só mostrar exemplos como tem feito essa praxe de pintar de deficiência para mostrar que se preocupa com deficiência, com esse instruído. Posso passar um próximo? Outro exemplo que ele faz, que é um osso dos direitos das pessoas com deficiência para acusar em condenar pessoas indígenas, têm infanticídio indígena. Então, assim, é outro, tem parte complexo que nós, antropólogos, a gente tem a discussão que envolve etnocentrismo, que é aquele pressuposto que achar que a sua cultura é superior que a cultura de outros povos. Então, assim, tem que tomar muito cuidado quando entrar nesse debate do infanticismo. Mas aqui, o que se fez, coloca na mesma categoria, já fazer esse tipo de acusação à população indígena, com esse tipo de parte, se apropriando dos direitos da pessoa com deficiência para entrar nesse debate, interferindo nos direitos dos outros grupos sociais. Isso é o exemplo do artigo do CIE. Os cartazes estão mostrando a Arcinha tá, de pau em defesa dos direitos dos indígenas com deficiência. O outro cartaz, ela fala, um cartaz que fala sobre o Dia Internacional da Mulher Indígena. Tá? Muito obrigado. Acho que o já deixa para o debate. Obrigado. Hello, everyone. We're sorry that the words and talk are not yet linked for Anais' presentation. We'll fix that in the recording. In the meantime, there is a transcript available, which can be, it's in Portuguese, but it can be through Google Translate. You can get an English version. Send an email and if you want it, and we will send it to you. Okay, now I'm going to hand the microphone, the virtual microphone, over to Matthew Hazendes Medeiros, who's going to be presenting his research, his proposed research, and his preliminary research. I need to share screen. Can everybody see the slides?
Yes, I guess. Yes. Okay. Double check. All right. So today, I would like to present a brief overview of my dissertation research proposal. This isn't a comprehensive overview, but I'll try to highlight some of the questions and themes that I'm hoping to engage with, as well as some of the experiences that have brought me to this point. I, of course, welcome any feedback, and it's a good opportunity for that. So I'll start off by presenting a description of some of the experiences that I encountered during preliminary fieldwork in 2017. Now, this was pre-Bolsonaro and pre-COVID, so quite a bit has changed since then, but I think some of these experiences help highlight the questions and tensions that I see as still existing to this day. These are in large part, I believe, tensions that exist around questions of how what we call disability should be spoken about, and who should have the authority and right to navigate, control, instill discourses around what it means to be quote unquote disabled. The question of what counts as disability, how it's defined and who defines it, have large impacts on how those, and I include myself in this category, those who are marked as disabled come to understand themselves and their position in the world, and how they are placed in frameworks of in/equality. Am I visible also, or is it just the slides? I'm not sure. We can see you. Yeah, we can see you. We can hear you. We can see your slides. All right. It's the first time I've done the slides on this. Okay. So in 2017, I visited Brazil for the first time. So here's an image, a geographic image of Florianópolis, and photo that I took from the plane flying in for the first time. And so having heard that Florianópolis, so it's a city of about 450,000 people, triples in size during the summers because of tourists and everything else. So having heard that Florianópolis was Brazil's center of disability studies and home to many of the country's disability studies scholars, the emerging literature in the area, as well as the country's first Libras, so Brazilian Sign Language Department, and location for the country's first special education institution, so the FCEE, the Fundação Catarinense de Educação Especial, Special Education Foundation of Santa Catarina, which is tasked with overseeing special education related matters for a lot of the country, or a lot of the state's public local schools, as well as other matters. I chose this location for my research. Now, there are a few other reasons, but that's for a whole other talk since my research has progressed since then. So in policy and on paper, Brazil was seemingly an incredibly inclusive place for those with disabilities, with signs of inclusionism abound. Upon my arrival in Floripa, as the locals call it, I encountered forms of inclusive architecture all over. At times only realizing it after engaging in moments of social faux pas, which I'll elaborate later on. But the longer I stayed in Floripa, the more not only did I continue to encounter signs of these visible sort of inclusive architectures and policies, but so too did I begin to discover intense moments of discrepancy, conflict, and tension that seemed to fly in the face of these inclusive, quote unquote, inclusive efforts. Everyday discourses around disability seem to largely conflict with the purpose and message that these inclusive measures were often meant to reflect and promote. One such moment came upon when I visited FCEE for the first time. So the FCEE, like many institutions in Brazil, was located in this walled-off compound, and having gone past the front security guards, I walked through a small courtyard and into an administrative office. And it was here that I met Márcio, a psychologist who offered me a seat at his desk while I waited, and he went to go fetch the FCE's head of research department. So this is just an image of the courtyard. When I entered the FCE, you see the sort of flags on the left side, as well as a large plaque, with, you know, Fundação Catarinense de Educação Especial written, and their logo, which is a small red sort of stick figured person.
So while I waited in this small 18 by 12 foot room, I listened to the tapping of keys as four other administrators, each sitting at their respective desks, worked away. A large mapa, the centralization map, hung on the wall in front of me. Full of pins and points, it marked out all the schools and educational institutions within the state of Santa Catarina. The sound of keyboards typing away was only momentarily broken by the light banter exchange between coworkers. It was here while waiting that I noticed various public service posters that hung on the wall, marked with the insignia of the FCE and the state of Santa Catarina. Discourses of mother blame reflected strongly in many of them. So here we see two images of seven posters, all hanging on the white brick wall. Each of the posters were in Portuguese and has messages pertaining to disability. So the fine writing isn't really visible, but we can see large words like deficiência, so deficiency slash disability, reabilitação, so rehabilitation, and prevention on some of them. One of the large posters pictured the silhouette of a pregnant woman. So here's the two that I was just going to focus on. With her hands on her stomach and words reading prevention. Now you know how to prevent deficiência. Another poster next to it read, many deficiências are avoidable or can be avoided. Know how to prevent it. Although the FCE had prided itself in being a, quote, pioneer in promoting human development for people with disabilities, end quote, sentiments of prevention and cure, as seen in these posters, often continue to present themselves through the FCE and other state-associated avenues. One contact even argued that the FCE promotes archaic, quote-unquote, archaic perspectives that forcefully attempt to rehabilitate children against their will. In other cases, I noted how, although federal universities such as UFSC made boast of its policies in promoting inclusion through mandatory Brazilian Sign Language courses for those who are receiving teaching degree that promote deafness as a culture rather than disorder, some professors within that department told me that these students still view Libras as little more than a quote unquote token, allowing them to graduate and continue to maintain beliefs that deafness is a problem that must be fixed and reject Libras as a language. Thus, although federal universities such as UFSC promote this vision of disability and, well, of deafness through cultural lenses, publicly funded state doctors within Brazil's public healthcare system still strongly encourage parents of deaf children to use publicly provided cochlear implants to get them for their children. One interlocutor, for instance, recalled how a mother of a deaf child knew had encountered a doctor who urged her and basically shamed her into trying to get a cochlear implant surgery for her child by stating, quote, do you want your son to be a member of a ghetto or to talk? So, is another example of inclusive measures that is meant to assist and integrate those with visual impairments in society. So it's basically, you see these raised platforms along sidewalks and in various public spaces that are supposed to help the people with visual impairments. Although one finds pulutátil abound, these tactile strips along sidewalks fall on the public rather than the municipality to install them, as the sidewalk is a responsibility of property owners. So this means that one can often find pulutátil running into barriers such as a light post, which the image on the left shows, and then continuing on afterwards, or ending suddenly, only to resume a few properties away on the opposite side of the sidewalk. So in the second photo, so I've described the first photo. In the second photo, we can see that an image of a street with a few houses in distance, the street turns right towards the background of the photo. On the left side of the image, we see that what should be a quote unquote like a sidewalk area that follows alongside the road. The sidewalk is mostly dirt and asphalt. However, we see in the distance a small, about 10 foot section of sidewalk that is paved with pulutátil that is then followed by more asphalt and dirt heading out of frame. So the final example I will draw upon, how much time am I here? I didn't, where's my watch? All right, the final example I'll draw on of how notions of disability circulate in public discourse is signage designating special preference lines, known as preferência lines.
So here's an image of two of these signs that you encounter in public spaces, through you know, waiting lines at supermarkets or at the bank, that sort of thing. The first photo depicts a bright red sign above a checkout line at Rosa supermarkets that states in Portuguese, preference cashier, pregnant, seniors, deficients, disabled. Second photo shows a newer sign hung up at the meat counter and states preferential attendance and lists pregnant women or those with young children, people 60 and over, and people with special needs. In small lettering, you also see it citing the federal law pertaining to preference policies. So these lines seem to make visible people with disabilities as members of Brazilian population and designate their inclusion in the life of the city. Although preferential lines are found throughout public spaces purportedly to allow the elderly, pregnant women, and deficients, quote unquote, to skip lines, those who they pertain to oftentimes also reject using them, while others argue over how to prove one's priority status or whose priority is of greatest priority. I encountered one of these moments of rejection while standing in line at the supermarket once. This was the moment of the social faux pas I mentioned earlier. So I embarrassingly and suddenly discovered what preferência signage meant when upon encountering a cashier, she angrily looked at me and pointed to the person behind me saying, preferência. So startled and confused, I looked around, suddenly putting two and two together and realizing I'd broken a very clear social contract. I apologized for my ignorance and offered the older man to go ahead of me. The man insisted he didn't want to skip the line and voiced his disagreement with preferential treatment. And after some back and forth, I paid for my items and left. On another day, I overheard an argument between two customers as one woman attempted to skip to the front of a sizable checkout line under the insistence that she was pregnant. Another man in line began to argue with her, and after some heated debate, the woman abandoned her cart of items and left the store. So these moments of tension and conflict beg the question of how Brazilians, among the rest of us, I think, are framing what it means to be included, what it means to be equitable, and how do we go about making that a reality. So proving one's differentiated status becomes a contentious moment, as recognizing difference is often frowned upon within Brazil, according to many the literature that's spoken about race and other matters, which is too much to get into in this talk. Yet inclusive measures often rely upon recognizing, marking, and demonstrating one's differentiated status. As such, in 2012, tensions mounted over the state's long debated and finally recognized or realized decision to pass federal law, which formally recognized autism as a form of disability, quote, disability for all legal purposes. Political lobbying by parents had, until this point, aimed to shift the responsibility for treating autism and in turn discourses around it away from the public mental health network of Brazil's Sistema Único de Saúde, so the public, single public health system, in an effort to destigmatize our children, but as well as formalize language upon which rights and resources could be sought through. Various mental health, quote unquote, mental health professionals within the SUS have, however, continued to argue that autism should be understood under a category of mental suffering rather than disability, and that biomedical diagnostics will only lead to the further stigmatization of people who are autistic or who have autism. So in this climate of policies and debates surrounding questions of how disability should be framed, and who has the right and authority to lead those discussions, comes an organization that has claimed itself as a national movement, Movimento Apaiano. So APAI, the Association of Parents and Friends of Exceptional, Associação Pais e Amigos Excepcionais, is a civil, non-government, parent-driven philanthropic organization or association known to be, quote unquote, one of the world's largest organizations for the assistance of people with intellectual disabilities in the world, and most certainly the largest in Latin America. And that's coming from the APAI source. Today, there are over 2,000 APAIs located throughout the country's 24 individual state APAI federations, with over 350,000 members with intellectual and mental disabilities.
So, and here's a slide which just shows Apply's logo. It's an image of a yellow daisy flower with a green stem and leaves and two hands cupping the flower, as well as another image of basically Vitória do Movimento, like victory of the Apaian movement, and shows a silhouette of a person standing with their arms raised out. Since its founding in 1954, Apai has become a key critic of the state, publicly criticizing it as being inefficient in quote unquote, quote, promoting public social policies that guarantee the inclusion of people with disabilities, end quote. And have in turn argued that parents, families, communities, and individuals with disabilities themselves are in the best position to inform policy, shape discourse, and provide care and attention to those with disabilities. A nothing about us, without us mentality has been promoted throughout or through APAI since the 1950s and its predecessors since the 1920s. Building upon the relativist and inclusionary perspectives of disability that emerged within Brazil during the 1920s or late 1920s and 30s, alongside the work of Alina Antipov, a Russian-Brazilian psychologist, Apai has championed the intervention of families who attempt to fight for the equal citizenship rights and inclusion of their children with intellectual disabilities. Just as Antipov fought against the language of quote-unquote subnormality and abnormality, seeking to replace it with exceptional or special and highlight disability as a relativistic difference, Apai has used similar language in its attempt to promote the quote unquote unique abilities of each of its members and that each of its members is able to contribute to society. The focus on the contribution and role of disabled individuals towards the functioning of the organization is even highlighted in how, this is according to APAI's documents, some of which I've reviewed, each municipal APAI is formed through the collective actions of local organizers and a group of five founding members, of which at least two must be the parents of or individuals with disabilities. Although individual APAIs are branches of overarching APAI networks, the development of each site is the product of local community-centered efforts that go on to maintain community-based approaches to daily functioning and remain financially supported through both local community fundraising and funding from basically the national level and the state levels of APAIs, their overseeing bodies. APAI has largely attempted to present itself as a grassroots-based organization that emerges from and focuses on individual community-based needs, stating that, quote, our promise to construct a more just and inclusive society strives us to better the quality of life for people with disabilities so that they may find in their community necessary resources, a dignified life, and the full exercise of citizenship. Thus, within each municipality, APAI aims to eliminate factors leading to exclusion, improve accessibility, and enforce rights. APAI has continued to frame itself as a collection of locally focused and locally run centers that prioritize input and role of disabled individuals who in everyday APAI functioning and government and governance. Promotional videos highlight this movimento, continue to argue that APAI, quote, APAI was born to promote respect and diversity and defend the rights of those who are different, to be able to offer opportunities to those who have unique necessities, talent, and talents, where everyone without exception can be individuals, citizens, professionals, and agents of transformation, deconstructing old concepts and breaking taboos. Now, I think I don't get into it right here, but this sort of like transitioning like paternalism, as well as there's more to say than what is in this paper, and I want to say it, but time, almost out of time. At the same time, APAI too has increasingly begun to draw upon biomedical narratives that increasingly problematize and differentiate its members, as well as centralize the ideologies and messages that APAI stands for through its own federal level APAI University, known as UniAPAI. So here's a logo, here's an image of the logo of this university, of this APAI University that it's formed for itself. While maintaining discourses that focus on relativism of disability and the locally focused nature of its grassroots centers, APAI too has attempted to centralize, codify, and disseminate its own federal level views and frameworks on disability through UniAPAI courses,
targeted at local sites that attempt to highlight, quote, our conception and our philosophy. There was a promotional video where they basically, they were saying that, you know, sometimes people come to our centers who don't see, you know, things through our view. And so this is a way of essentially trying to unify those views. So with thousands of sites and a very influential role in the Brazilian disability landscape, APAI holds a fundamental role and contributes to shifting discourses of disability within Brazil. As Bolsonaro's response to COVID-19 has not only dismissed disabled people's struggles, but has also actively worked to attack and erode rights, resources, and independence of disabled individuals. So, I mean, in attempting to issue a presidential veto that would overturn monthly social benefits, for instance, and most recently, undoing inclusive education policies, aiming instead to focus on segregated special education schools. People with disabilities and their families have come to increasingly rely on institutions such as APAI for advocacy and resources. So thus, my primary research question thus asks, how is Latin America's largest organization for supporting those with intellectual disabilities, APAI, increasingly using biomedical discourses to advocate for resources in Brazil during a time in which pandemic and austerity has led to greater precarity? And what do these strategies mean for disabled people's identities? What are the tensions that exist between differing strategies that attempt to undo the disenfranchisement and precarity of those marked as quote unquote disabled? I attempt to understand these strategies at co-opting biomedical narratives by considering Brazil's unique citizenship and democratic structures that legalize differentiated treatment of differently categorized people, which, again, too much to get into right now. So again, this sort of comes back to the question of who has the right and legitimacy to determine who counts as disabled, what disability means, and how is this legitimacy cultivated and in turn used to propagate particular discourses of quote unquote disability. So that's where I'm gonna leave the talk for now, which I think I got right on time. There's much more to say on it. So this is limited, but yeah, thank you. Obrigado. Okay, everyone. Now we're just yay, yay to both Anahi and to Matthew. Again, I'm so sorry that the captions were screwed up for Anahi's presentation. We will fix that before we post the complete recording of this session. We'll figure it out. It's sort of improvise as we go, and we will. Do the best we can. So now for the rest of the time that we have, we invite questions. You can speak your questions or you can put them into chat and we will revoice them for you. Since it's captioned, Anahi will be able to hear your responses and we will assist in revoicing or interpreting or whatever. One of the first comments is from Maravecchi, and she says she'd like to congratulate everyone for an excellent talk, for the two presenters for an excellent talk. And I would like to know, this is a question for Anahi, she'd like to know if Anahi and Marco Guerrero have been thinking about political strategies to subvert the use of disability as a token by far-right governments. You need to put your sound on, Anahi. Anahi, please turn on. Liga o teu microfone. Turn on your microphone. Ok. É porque várias telas para encher. Eu acho que, em primeiro lugar, eu preciso avisar todo mundo que eu, sinceramente, não sou fã. Não sou fã, tipo assim, uma gravação. Quem está assistindo, acho que é. Relativo texto para fazer uma gravação. Então, assim, eu peço desculpa porque também eu enviei um fecho em cima da hora.
Talvez por uma existência minha, vai ser uma reflexão. Tá, agora eu respondi a pergunta. Eu tenho pensado em várias coisas que perderam o governo Bolsonaro, observando as redes sociais para ver o que estão, principalmente Twitter, as manifestações que as pessoas postam no Twitter e feito como é que o governo Bolsonaro tem feito a situação com a imagem da deficiência, mas especialmente o Ministério da Damares, porque é ontem as pautas da deficiência estão preocupadas. Então, assim, por exemplo, fico me perguntando como eu faria, por exemplo, para poder entrar nos clubes de discussão que tem a comunidade surda, por exemplo. Porque uma das coisas que tem ocorrido, que a gente não está sabendo enxergar isso, a gente sabe que essa discussão da cultura surda é uma comunidade fechada, é uma comunidade que não se entende, os demais. Então, assim, parece que há uma dificuldade se estar atento. Estou falando isso porque, como eu falei na apresentação, não sei se as pessoas conseguiram pegar essa porta. As fake news que o Bolsonaro usou para manipular as eleições através do WhatsApp. A gente sabe que pessoas surdas, mulheres, que aquelas que comunicam em línguas estranhas, elas não deixam por texto escrito. Então, elas precisam de outras formas para acessar a informação, por exemplo, através da língua de sinais. Mas a língua de sinais não é confiável para disparar por criança através do WhatsApp, por erro de sinais. Então, a comunidade surda fazia outras maneiras de conhecer no YouTube. E páginas de Facebook. Então, assim, eu não acompanhei como foi feito isso que eu sei, pelos relatos de Débora, Silas, falei para mim, por exemplo, a gente tem que pensar, por exemplo, o gabinete do órgão tem umas conversas por aí, a gente tem visto na mídia que o filho do Bolsonaro, o Carlos Bolsonaro, ele está dentro do esquema. Como se assim, é um cabeça, um gabinete sócio, que é responsável por espanhar por criança. Então, a gente está vendo aqui que há alguém do parentesco, das redes parentesco do Bolsonaro, que cuida das questões do espanhol por criança. Na comunidade junta, por exemplo, existem duas figuras importantes, eu não posso dizer o nome dessas figuras, mas uma das figuras tem parentesco com a Secretaria Nacional da Secretaria de Direitos da Pessoa com Deficiência. É uma pessoa chuta, ligada a ela, que essa pessoa é a pessoa que faz correr os direitos finais de Espanha, Márcio Fabrício Preço. Então, assim, sim, eu estou contando várias coisas que acontecem, que foi o uso da deficiência como torque, e ao mesmo tempo que Bolsonaro ou o Conselho e a Tamares se aproveita dessa situação. Nós preocupamos com as pessoas com deficiência. Eu acho que tem várias dimensões relacionadas a isso. A participação de influenciadores com deficiência nos tweets também, e as manifestações têm a favor do Teleton. Agora, não sei se vocês acompanharam o tema do Teleton, terceiro foi para falar de capacitismo.
Então, a obstrução justa, estratégica, espalda, se for dizer assim, capacitismo, urge, apurge do terra. Então, tem coisas que envolvem a cooptação, estratégias, marketing, a cooptação do mercado para já. Tanto a deficiência também a pauta, se neoliberais, o que eu marco, a gente está colocando direito à frente, mas eu acho que a gente precisa aproveitar o marco da paciência para ter. Eu estou mais pelo lado que me interessa, que é discutir os marcadores sociais das diferenças de intercessor com a deficiência, que fez na orchinha da Adipal. E também nessa coisa da questão do surto, surto nacional, o Marco estava fazendo uma outra vez sobre isso. É uma questão que a gente tem xalocado, a gente está xalocando muito, como é que a gente vai fazer para pensar isso, que é muito da deficiência como torre, mas pensando uma perspectiva por isso que está austeridade, o mercado, na perspectiva do neoliberalismo. Thank you. Do we have any other questions or comments? I know Matthew's looking for feedback and suggestions related to his emerging project. There's a lot of stuff, more things I have to say that I avoided. Part of me wonders whether I should have included some things instead of others, but yeah. So do we have any other questions from people? We have just about 5 more minutes that the captioner can be with us. Posso falar pro Matheus? Obrigada. O Matheus, não consegui... Como eu vou dizer, eu não consegui perrar tudo, mas são alguns pontos. Eu acho que eu consegui entender. Então, assim, eu queria que você falasse um pouco mais das disputas que tem na Japaz, porque o que a gente está vendo na verdade, o que permeia os conflitos que tem no campo da deficiência, é que há uma disputa lá. Mas, tipo, eu tenho sentido que pai, não é isso que estão dizendo. Uma organização que está espantando para mudar os discursos sobre a deficiência, a disputa trocar dessa parte, não tem parte, por exemplo, são todas as rapazes do Brasil. Quer que essa cartinha, porque uma coisa que é geral na discussão é que quem é da área da educação, a gente percebe que é uma outra posição dessa parte, são a favor da educação especial, não exatamente da educação, tá? Não exatamente da educação, eles têm fé a ser a educação. Então, assim, mas eu estou falando isso no sentido de tomar cuidado, se não focar uma visão generalista, porque não são todas as pais que pensam isso. Por exemplo, pais de São Paulo, sempre, o momento da vida da instituição, ela mudou o discurso, começou a ter erupção, hoje a paz de São Paulo não existe mais, ela mudou o nome, porque tem essa proposta de abraçar a erupção. Então, assim, estou tanto isso, porque mas, tipo, uma outra coisa que eu acho importante falar é que na PAI tem uma questão que foram os pais, mães, pessoas com deficiência, e houve movimento no sentido dos pais e mães se unirem para, por exemplo, discutir estratégias para entrar na política.
quer dizer que entra no resto, no salão, para isso também, sempre conseguir recursos, que são as metas para libertários. Então, assim, no Congresso Nacional, nossos deputados federais estão apoiando a proposta de tentar conseguir metas parlamentares para a Chapaz. O que quer dizer com isso? Que é que, por exemplo, na política nacional brasileira, a gente tem um apelido para a percata conservadora, a percata conservadora brasileira, que é, a gente chama assim, a percata do boi, a percata PPP. Eu vou escrever aqui, vou escrever chat aqui, a percata. Oi, PPP. A percata conservadora que tem exercício. O pauta de conservadora de Congresso, por exemplo, a questão do aborto, a par, tem transporte de armas, por exemplo, para cada apoio, privado. Então, quer dizer, por exemplo, a parcada está própria. Eu quero dizer, a Chapaz faz parte dessa parcada, especialmente a parcada está própria. Tá? Então, assim, eu queria que você falasse um pouquinho mais dos conflitos, porque tem conflitos, as instituições nacionais, que não são as rapazes, são fortes. Tá? Tem um momento, não sei, existe a interação nacional das associações, de título tal, e se opõe as políticas que está a paz, tá? Já terminei. Eu, algumas coisas. Do I respondo em português? Let's speak in English or in Portuguese? Tá bom, pode falar em português. Eu acho que tem ninguém aqui que só fala inglês. Ok. Por também, só entendi algumas coisas não entendi muito bem. E também o meu. Isso é a pena com o COVID também, que não estou no Brasil e eu sei quando eu esteve lá para 2 meses o meu português improvou e agora está. Ficou melhor e agora eu acho, isso é uma coisa também, eu acho que esse papel agora que eu escrevi, o que é essa apresentação, não mostra as complicações e, you know, das diferenças, right? Like, eu conheço também várias rapazes que funcionam em várias maneiras, e eu acho também, you know, essa coisa com alguns olham para dinheiro ou tentem assegurar dinheiro do governo e outros não, e, you know, o 3Bs e só, mas isso é a coisa também, eu acho que é interessante, porque eu acho que o FANAPAIS, o APAI, you know, no nível nacional tenta, you know, as coisas que eles digam, like essa tentação para mostrar que, you know, os rapazes são, you know, united, são todos sort of iguais, e isso é o nosso movimento e tudo mais, que está tudo, you know, unificado assim, que isso não é a realidade. E tem, you know, muita dessa política conservativa. It's messy. É uma coisa, não é, you know, uma coisa, não é simples e limpa assim. Agora estou esquecendo o que é que mais ia dizer. No português, mais ou menos. Muitas fazem. Eu não sei se eu respondi. Eu acho. Só porque eu acho que se é o quê, que se é resumir os pontos principais do que eu falei, para ver se ele compreende melhor, pode, okay, pode se manifestar. Porque assim, eu acho que pare apontar os conflitos que tem. Porque minha pai não é exatamente isso.
tudo, uma parte, né? Mas ela não é exatamente tudo que tenta mostrar. O discurso da chapaz, a perspectiva da deficiência, tá? Assim, mostrar esses pontos, porque o que é, essa purística lá, que tenta acabar com a educação do tipo, a chapaz está por trás disso, ela que está nesse discurso, que os surtos também. Então, assim, mostrar os conflitos, não sei se conseguiu entender, porque a Xeja acabou de falar que tem a participação dos militares também. Yeah. Então, assim, a pancada foi, prima, para, é uma pancada assim, evangélica, pancada das parlamentares do outro recorte, e os militares também. Então, assim, tem uma influência conservadora muito forte, que permeia um pensamento da pai. Também agora estou lembrando o que ia dizer antes. Isso é uma coisa também que estou interessado em pensando e olhando agora, porque a PAI funciona a ser uma instituição separada, right? So, com várias gente sendo contra a inclusão, como é que podem dizer, oh, nós somos para a inclusão, vão ter esses, you know, essas paradas e tudo mais, e a gente precisa ser incluída e tudo mais, mas também as escolas inclusivas são contra, em muitas partes, o funcionamento da APAI. Like, tem uma contradição inherente nesse momento, e isso é a coisa que eu fico um pouco assim, fico, like, para tentar entender ou como é que eles estão, I don't know, rationalizing, right? Esse conflito. Não sei se isso faz sentido. That makes sense. Yeah. Então, acho que tem essa tensão entre o que é que estão fazendo o dia a dia e os tipos de discursos que eles usam para frame, para não sei, para prometer a sua imagem, right? E isso é aquele momento que eu acho que é importante olhar e entender. Porque também eles têm muito poder no Brasil também, não? Do que eu já entendi. Há grande diversidade, mas também isso também eu não fiz muito pesquisa olhando para isso, mas essa ideia da diversidade da PAI, do que eu já li e vi em vídeos, é para tentar dizer, oh, nós vamos ser, tem muita diversidade, mas é quase como estão tentando não tirar, mas like to undo that, I guess. Can I explain? Yeah. Eu posso explicar, yeah, no sentido de que as APAIs, elas têm muitas diferenças. Mm-hmm. Algumas APAIs são totalmente a favor, como a Anaí já falou anteriormente, da educação especial. Mm-hmm. Né? E outras APAIs já defendem uma educação mais inclusiva. Yeah. Outro debate que se faz aqui no Brasil é que a Anaí também trouxe na fala dela, Ai, desculpa. Eu vou começar de novo, Anaí. Eu falei que a diversidade que há nas APAIs é no sentido de que há grandes diferenças entre uma e outra, porque não tem um regimento único, né, de organização da PAI. E tem algumas que, como a Anaí disse antes, defendem a educação especial,
e inclusive por um estudante com deficiência vir o Fundeb em dobro por cada estudante, muitas defendem, então, ter turmas de estudantes, turmas especiais, para obter esses fundos do governo, né? É, então, tem essa discussão que rola, assim, né? Que existe. E também, por outro lado, tem algumas que estudam esse campo dos estudos da deficiência, que tem uma perspectiva de defesa da inclusão, mas tem muitas relações de poder que a gente tem que analisar. Então, acho que é importante situar quando você fala de uma PAI específica, que é daquele contexto, daquela PAI situada naquele contexto, que naquele momento, com aquela gestão, tem aquele direcionamento. Né? Acho que nesse sentido a colocação da Anaí também, né? Então é nesse sentido que há uma diversidade, porque a gente vê trabalhos muito diferentes entre APAEs situadas em diferentes lugares do Brasil. Acho que é nessa direção também que a Anaí falou, e tem muitas pessoas que são vinculadas à APAE e também à política, que reiteram, que reforçam o discurso da caridade via a PAI. Então, é muito diverso nesse sentido. Então, daria para se dizer que alguns usam também nessa perspectiva de usar a deficiência como token, né? Que isso também se observa em algumas APAEs. Não sou muito especialista no assunto, mas a diversidade é interessante a gente, né, fazer um olhar situado, né? So, tem os rapazes locais, mas também tem o bureaucracy dos diferentes níveis, right? Like o rapaz federal e os rapazes dos estados, que depois têm o poder. So, like, tem aquelas relacionamentos de poder também entre os diferentes níveis, right? Exactly. Yeah. Anaí, Pamela, não estamos te ouvindo, tem que desligar o microfone. Desculpa. Eu estou com problemas com o microfone hoje, quando tocar e não tocar. Então, eu acho que é quase 2:30 aqui, é mais tarde no Brasil. Eu acho que a hora chega de sair. Então, muito obrigada para Anaí e Mateu para fazendo essa ótima fala. E vamos preparar com capções uma versão gravada para how do you say share? Darn. Para dar ao mundo.